Olha pra mim agora, aqui assim, e como é que chamas? Vamos ouvir. O seu turno acabou de virar, mas o que lá em cima, não é que Esse é o maior carnaval do norte do país. Carnaval de Arcos do Valdez. De Arcos do Valdez aos soldados. E para deixarem passar o curso carnavalesco Entre Leões. Boa tarde, a organização agradece. Aqui está a tração do povo, o
mãos ligadas. Vamos pra eles! Do curso cristalesco e mais uma sessão. Epa! Que isso? Olha pra aqui, assim. Eu não sabe, eu sou o Germozão. Esse é o maior carnaval do norte do país. Thank you.
Mostra quem é o gostosão da bateria, vai. Joga profissional do alto e baixo. Arte se envolve. Este é o melhor carnaval do norte do país, milhares ao longo da Avenida.